shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh fuck. Oh shit. What do I do? What do I do? Oh, put your hazards on. Oh shit. You have your dash cam? Yes. Why did he do that? Holy shit! Oh my god, oh my god, oh my god. É pra acabar, o cara conseguiu bater o carro parado, não pegou o caminhão lá atrás. Olha essa vaca aqui, a vaca no... A vaca aqui. Porta-mala. Meu caralho, velho. É o dia mais aleatório. Tem uma vaca no ônibus, velho. Capacete no ar, né? Ah, não falei? Não. Não falei? Agora ele foge. Hey, what's going on? So, do you know that you turned onto 41 in front of me, right? I'm just telling you what you did. So you cut me off really bad on 41. Fuck you. Oh, okay. Turn your lights on. Ô, que é parceria aqui, ó? Que é Goiânia? Não é pau no cu de Caldas, não, que fica tirando os outros, ó. Aqui, ó, nós guincha carro é no pé, padrinho. Nós guincha carro é de qualquer jeito. Aqui não tem ninguém melhor que ninguém, não. É nós, carai! Aqui é uma manobra. Moleque tomou paca? Taca? Tomou, e daí? Nós guincha de qualquer jeito. Como é que essa porra está? Parceria parceria! Vai na minha frente, olha, atropelar essa lazareta! Chama a polícia, seu filho da puta, lazareta! Ele tá louco! Amor, sai daqui, sai, amor! Amor, sai daqui, porque ele vai voltar e vai bater em nós. Então a gente vai ver de outro lugar. Ele acabou com a moto do cara. Não tem nem como outro fugir. Ele vai bater em nós, não pode voltar. Vai, mano. Eu já saí na mão agora. Encosta aqui, mano. Encosta aqui, mano. Vem cá, chupu da puta. Ô, amor, encosta, caramba. Eu vou lá, vou sair do carro, porque você não tá encostando, sabe? Sai do meio da rua, amor!
Oh my God. Hi, good morning. You're on KFQD. Yes, sir. I just wanted to real quick ask people to stop calling in with statistics and stuff about the 64 earthquake. I'd rather take calls or hear calls about traffic, open and closed roads. All right. Thank you very much. We appreciate that call. Hi, good morning. You're on KFQD. Hi, I just got an update on my phone that the denying us to the Okay, Garmin. Save video. I have my coat.